Para entrevistar a governadora do Rio Grande do Sul, Ieda Cruzes, nós convidamos Delmo Moreira, editor executivo do jornal O Estado de São Paulo, Eliane Brum, repórter especial da revista Época, Eleonora de Lucena, editora executiva do jornal Folha de São Paulo, Denise Neumann, editora de Brasil do jornal Valor Econômico, Clécio Santos, editor executivo da sucursal de Brasília e colunista político do jornal Zero Hora, Telmo Flor, diretor de redação do jornal Correio do Povo, também de Porto Alegre. Aliás, estes jornalistas todos gaúchos de nascimento. Também temos a participação do cartunista Paulo Caruso, registrando em seus desenhos os momentos e os flagrantes do programa. O Roda Viva é transmitido em rede nacional de TV para todo o Brasil. E para participar, fazer sua pergunta, sua crítica, sua sugestão, o telefone é o 011-3677-1310, 3677-1310, o fax 3677-1311. E pela internet você acessa o site do programa, o endereço é www.tvcultura.com.br/rodaviva e manda seu e-mail. Boa noite, governadora. Boa noite, Paulo. Nós estamos aqui na Semana da Mulher, dia 8, é o Dia Internacional da Mulher. Evidentemente que a eleição da senhora tem alguma coisa a ver com a presença da mulher na política brasileira. Mas o que eu pergunto é o seguinte, a senhora acha que as mulheres ainda precisam de um dia? Precisam. É só olhar as estatísticas referentes à desigualdade existente entre gêneros, as estatísticas que não orgulham ninguém do crescimento da violência doméstica que vem sobre a mulher e sobre a criança, a diferença de salários. É só ver a política brasileira. Nós somos menos de 10% nas prefeituras, menos de 10% no Congresso Nacional. A participação ativa da mulher, ela vem a partir do trabalho. São líderes comunitárias. Elas estão em todos os setores da vida econômica, da vida social, já como líderes, mas, na verdade, é uma diferença que requer que a análise seja anualmente feita e até celebrando momentos lá do passado, quando a mulher, ela sofria por querer igualdade. Ela sofria por não querer trabalhar 2/3 do dia, tendo em casa, esperando crianças para cuidar. Então, é um dia para se avaliar e se propor. Existem dias que celebram de tudo. Você tem o dia da árvore, ali você faz avaliações e novas políticas. Você tem dia, na verdade, para dizer, olha, a realidade é esta, ela precisa ser mudada, chamamos a todos para compartilhar do esforço e do resultado de uma política que diminua a diferença. E se a diferença ela começa dentro de casa, Paulo, e ela começa realmente dentro de casa, ela tende a se reproduzir. E ao se reproduzir, é muito difícil depois consertar. Tem que haver, sim, um dia especial e uma semana especial para colocar as questões da mulher, os avanços que nós já temos no Brasil, vários, mas a maneira pela qual a realidade ela pode ser contraposta por uma política ativa em relação ao gênero. Antes que alguém me acuse de machista, eu vou insistir na pergunta. Lembrando que em 1975, que foi quando foi instituído o Dia Internacional da Mulher, aliás, era o Ano Internacional da Mulher, e nesse ano, nesse dia, nessa época, eu comandei uma edição de uma revista que já não existe mais, O Dia Continua Aí, sobre essa questão. Esse parênteses é só para que não seja como serei acusado de machista. Mas o que eu pergunto é o seguinte, e no que é que um dia em particular, digamos, avança alguma coisa, uma luta que tem que ser permanente e que, digamos assim, já avançou muito nos últimos tempos? Torna visível a questão de gênero. Nós vamos ter no Brasil inteiro, no mundo inteiro, na celebração dos avanços, e na denúncia dos retrocessos, atos como, por exemplo, a organização de mulheres rurais, que vão mostrar o papel que elas exercem na organização do campo. No Dia da Mulher do ano passado, se tentou fazer valer a Lei Maria da Penha, que era uma lei que colocava o judiciário com condições específicas para tratar da questão da violência contra a mulher. Se o dia não houvesse, se não se celebrasse o avanço e se denunciasse o retrocesso, com ações para melhorar, isso é o seu papel de jornalista, o seu ativismo em relação a todos os campos, que está aí a dizer. É por um movimento de Dia da Mulher que a gente consegue dar visibilidade a uma questão que fica escondida no cotidiano das pessoas. E temos uma lei, temos um judiciário preparado, foi preciso um esforço coletivo. No Congresso Nacional, a bancada feminina ela é conhecida por estar de perto trabalhando para que leis como essa deem condições de atendimento à mulher vítima de violência, de maneira que ela não tenha voltado para a mesma casa e sofrer reproduzidamente
o mesmo tipo de violência, porque um juiz não poderia fazer o homem agressor sair de casa. Hoje já pode. Então são aparentemente pequenos avanços, mas que muda a vida da mulher, muda a vida da criança, muda a vida da sociedade. Governadora, o seu partido, o PSDB, capitaneou nos anos 90 o processo de privatização no Brasil. A senhora assume em meio a essa crise financeira e econômica do Estado. A senhora pretende privatizar, vender alguma empresa do Estado do Rio Grande do Sul na sua gestão? A privatização foi um instrumento, e um instrumento utilizado não apenas no Brasil, mas em todo o mundo, para fazer uma transição entre países que tinham seu processo de desenvolvimento capitaneados pelo capital estatal, em setores considerados estratégicos no período da industrialização. E ela é uma agenda que vigorou nos anos 90. E ela é uma agenda, portanto, que pode ser avaliada, analisada, e os resultados da privatização podem ser vistos e comentados, criticados ou ampliados. No caso do Rio Grande do Sul, o grande debate que aconteceu durante a campanha, meio que tentando associar, assim, uma mulher do PSDB, uma mulher que participou do governo Fernando Henrique no Congresso Nacional de uma forma muito ativa, com a reprodução daquela agenda que já passou. A agenda dos anos 90 passou. E ela passou, na verdade, para o mundo inteiro. O Banrisul, ele é um banco que a população gaúcha, a sociedade, resolveu manter em meio às imensas transformações que resultaram em renegociações de dívidas gerais. Ele demorou muito tempo, mas a partir do ano passado, ele não apenas dá lucro, ele se paga, como ele ajuda o governo estadual a fazer a sua política de desenvolvimento. Agora, não há por que privatizar a joia da coroa. Agora, o governador defendia a privatização. Era um novo jeito de governar. A senhora nem tinha tomado posse e estava tentando aumentar os impostos, o que não é nada novo. O que realmente a senhora aponta como novo no seu jeito de governar? O novo foi uma tentativa de tirar esses rótulos. Por exemplo, que nós enviamos à Assembleia não foi um tarifaço. E nós estamos vendo isso hoje, quando no plano de aceleração de crescimento do presidente Lula, se busca com os recursos existentes criar um fundo especial para fazer infraestrutura. Se reconhece que há um nó, há um gargalo para crescer, que está na infraestrutura, principalmente energética. O que eu enviei para a Assembleia? Um conjunto de dois projetos de reestruturação global das finanças do Estado. O primeiro, que era um guarda-chuva de fundos reestruturadores de uma realidade, o Estado do Rio Grande do Sul há 35 anos acumula e amplia déficits. Todo ano a Receita não paga a despesa. Para isso acontecer, se teve que tomar emprestado, viver da inflação, coisas do passado. Nós enviamos esse projeto guarda-chuva de criar um fundo reestruturador que permita habitação e saneamento. Enviamos um fundo para garantir a aposentadoria dos funcionários públicos que no Rio Grande do Sul são 54% da folha de pagamentos. A folha de pagamentos do funcionalismo, 54% no Rio Grande do Sul, é para funcionários públicos que honraram o seu trabalho, estão recebendo aposentadoria, mas pela realidade do Estado impede que nós continuemos a contratar e dar a qualidade de vida que o Rio Grande do Sul tem. E um fundo para estabilizar as finanças. Para isso era necessário manter os impostos básicos de telecomunicações, energia, e reduzir impostos quanto a produtos para os quais nós perdemos na guerra fiscal contra os estados. A diferença entre os dois formaria um desses fundos. Quando o guarda-chuva foi recusado, Eliane, eu fiz um pedido à nossa base de apoio. A senhora não teve nenhum apoio do seu vice-governador. Como é que a senhora se sentiu com esse primeiro fracasso antes mesmo de tomar posse? Eu senti um fracasso de comunicação, posso te garantir. E ela só vem aos poucos, como agora. No novo jeito, eu não vou deixar de dizer o que deve ser feito. Foi assim que eu ganhei a eleição. Agora, governadora. Eu falei na eleição que o problema do Estado do Rio Grande do Sul estava nas finanças do seu governo. Que para enfrentar isso, haveria de ter medidas que exigiriam franqueza, transparência e coragem. Foi isso que nós fizemos em dezembro. Não foi aceito. O que eu pedi? Em primeiro lugar, que fosse entendido esse projeto, esse conjunto de projetos, não como aumento de impostos. Mas foi entendido assim, ponto, passou. Mas era, efetivamente, era um aumento de impostos. Não, eu queria harmonizar a alíquota básica de ICMS com outros estados. O Rio Grande do Sul é que tem a menor.
em primeiro lugar. Em segundo lugar, eu entrava num governo que, se acontecesse o que aconteceu, no dia 31 de dezembro, reduzia a alíquota de impostos que foram aumentadas em 2004. Eu entrava num governo sem ter de onde tirar dinheiro. 250 milhões vieram no último dia de pagamento da Folha para o estado do Rio Grande do Sul, de Brasília. Não tem mais de onde tirar. No dia seguinte, dia 1º de janeiro, acordava o estado do Rio Grande do Sul com menos impostos. O que nós pretendemos durante o envio à Assembleia, em primeiro lugar, era um programa transparente. Não negamos, não foi de surpresa, foi debatido antes, foi conversado. Mas nós avisávamos que a diminuição de impostos num estado que é o 22º em tributação por PIB, é o último em investimentos, é o maior déficit, que reduzir impostos resultaria num sacrifício durante o ano, primeiro a começar do governo, e medidas em relação a receitas e despesas, que poderiam ter sido amenizadas se o nível de impostos permanecesse o mesmo até o dia 31. A senhora falou que vai dar agora. O argumento da oposição é que a senhora... Só um pouquinho. Durante só um pouquinho. Há uma regra básica na televisão, eu vou lembrar os colegas. Se todos falam ao mesmo tempo, ninguém em casa escuta coisa nenhuma. Delmo Moreira. Governadora, nesse episódio todo da Assembleia, a senhora sofreu uma oposição interna maior do que a oposição que o PT lhe fez. A oposição que o seu vice-governador, Dr. Feijó, fez foi ácida e pesada. Para quem gosta de lidar com gestão, como a senhora, e que teve um discurso muito grande de gestão, um problema desse, tão perto do vértice de uma administração, é uma encrenca danada, não é, governador? Bota encrenca nisso. A senhora se sentiu traída ou achou que organizou mal essa sua coligação? Não, quem sabe, por isso que eu te digo que pode ter sido um problema de comunicação. Se o déficit, ele permaneceu e cresceu durante 36 anos seguidos, quer dizer, a realidade é que o Rio Grande do Sul não arrecada para pagar suas contas há 36 anos e nos últimos anos isso cresceu espetacularmente, é porque, embora a sociedade tenha enxergado durante a campanha que eu dizia que esse era o problema e me elegeu o nosso governo, as elites que fazem a política ainda não tinham percebido o tamanho da encrenca. E quando nós enviamos, e foi por decisão política, esse projeto para a Assembleia, ele era completo, eu não me sinto traída, não. Mas nem apenas... o vice entendeu ele? Não, o vice não entendeu, acho que não entende até hoje, que o programa é de reestruturação de finanças e que nós temos os instrumentos para, no período de 2 anos, agora não é mais permitido porque os impostos baixaram, num período de 3 anos, com as medidas que nós estamos tomando, nós sejamos capazes de zerar o déficit entre receita e despesa. Mas como é que a senhora vai fazer agora? Nós estamos fazendo. Eu vou te dar alguns exemplos, tá? Quando fala em gestão. Ao apontar o problema fiscal, nós aprontamos... Uma coisa chata até de ficar falando todo dia em corte de despesa e aumento de receita e fisco, mas é a realidade que nós pretendemos mudar. Nós fizemos um decreto inicial cortando 30% do custeio, cada secretaria tinha essa meta. Custeio é luz, telefone, papel, internet, gestão. Que é difícil de cortar. Né? Cortamos. Janeiro e fevereiro, 30% do custeio. Sim. O exemplo veio lá do palácio, que eu habito durante o dia, eu não durmo no palácio. Mas nós cortamos 50% em janeiro dos gastos de custeio do palácio. E estamos cortando 20% dos gastos com cargos de confiança. Isso dá 550 milhões de reais no ano para um déficit previsto de 2 bilhões. O déficit não era 1,4? Como é que ele passou para 2,2? Não, 1,4 é o contabilizado sem toda a carga que a gente recebe. 1,4 é o déficit orçamentário. É que a senhora falou uma vez que foi uma surpresa quando a senhora viu que era 2,2. Mas esse número já não era... Até o PMDB está junto no seu governo, tinha o governo anterior. Eu vi uma declaração da senhora dizendo assim, olha, eu não ia aumentar impostos, não ia fazer um pacote, mas a gente pensava que era 1,4 bi, que já é alto, e virou 2,2. Como é que foi isso? Eu vou repetir. A gente programou manter os impostos e diminuir muitos, para ver se a gente contrabalança a guerra fiscal que a gente enfrenta naquilo que gera renda para o Estado. Quando o déficit foi a 2,2, ele realmente explodiu no segundo semestre. As medidas que estão sendo feitas agora seriam insuficientes para eu comprometer
aquilo que eu havia escrito junto com a população. Em 2 anos eu zero déficit. Em 2 anos a gente faz reformas, como essas de um fundo que garanta aposentadoria, um fundo que garanta investimentos em habitação e saneamento. Em 2 anos dá para zerar o déficit. Como ele realmente estourou? Te dou só um indicador. Tem que vir 250 milhões de reais de Brasília. No último dia para pagar a folha, é porque realmente intensificou esta questão do déficit. E o novo jeito, estou falando aí, para a pergunta, o novo jeito é dizer, não vou mascarar, não. É isto. E mesmo assim não dá para cobrir. Um corte de gastos. Cortando os gastos, a segurança pública deu um salto de qualidade que é reconhecido em todos os índices. Os índices de criminalidade no Rio Grande do Sul estão baixando. Governador, a Secretaria razão, da Segurança cortando gastos. A oposição tem razão. A oposição dizia que era possível fazer isso sem aumentar impostos. Que a senhora podia apresentar um novo modelo de gestão e corrigir esse déficit ao longo do seu mandato sem aumentar impostos. A senhora está nos dizendo que vai conseguir isso. A oposição tinha razão? É, mas eu não consigo mudar aquilo que é preciso mudar, que é a estrutura das finanças do Estado. Para mudar a estrutura, eu tenho que mudar a proporção de aposentados versus ativos na folha. Que hoje é de 1 para 1. É um pouquinho mais de 1 para 1. É mais de 50% de inativos. Se não se produzir um fundo com os ativos que o governo tem, que o Estado tem, para fazer um fundo de transição que garanta que em pouco tempo, em 4, 5 anos, vai para 50, vai para 48, vai para 44... A proporção entre aposentados... Se isso não for feito, a gente não muda a estrutura. Governador, em 10 anos, eu vi que 64% dos 171 mil servidores têm condições de se aposentar em 10 anos no Rio Grande do Sul. Quer dizer, se eles já levam, se 20% do orçamento é para inativos, se já é uma relação de mais de 1 por 1, qual é a mágica, governador? Não vai ter mágica. Aí é que está. Quando se enxerga que existe incapacidade de arrecadar no Estado, que pague as despesas mínimas, mínimas. Olha, só para fornecedores, há uma dívida de 1,5 bilhão. Serviços foram dados, os bens comprados e não se pagou. O crescimento da folha de pagamentos de maneira sem nada acontecer, sem nenhum aumento extra, este ano, vai ser de 1 bilhão em 20 bilhões de orçamento. Ou seja, há um momento crítico em que a gente não pode dizer que por um passe de mágica vai consertar. Governador. Agora, é preciso compartilhamento dessa realidade nos esforços do Legislativo, do Executivo e do Judiciário. Mas não é uma coisa que vai se conseguir cortando só custeio do Palácio. Não. A modernização da Receita deve nos dar os outros 450 milhões para a gente formar 1 bilhão do déficit que a gente pretende reduzir. Dos isso 2 significa bilhões. O que essa modernização, governador? Acordo com setores. Instalação da nota eletrônica. A descoberta de onde vem a sonegação e a elisão. Isso a gente já sabe, mas tem que preparar os grupos da Receita do Estado. Um exemplo que eu dou. Na questão da compra a cartão, a Receita, ela faz uma operação em que ela percebe que a compra a cartão, ela é faturada como ICMS de outro estado. Existe uma forma de burlar o pagamento do ICMS na compra por cartão a crédito. Então, este grupo treinou, avisou, negociou, pactuou e, mesmo assim, autuou. O número de autuações em janeiro e fevereiro para esse tipo de desvio de pagamento do imposto devido foi em 80%. Isso é modernização. Nessa modernização, não é o número de autuações que a gente busca. A gente busca fazer com que, no acordo, e o acordo é feito de 1 por 1, comerciante por comerciante, industrial por industrial, é que paguem os impostos antes de virar litígio. Isso é uma novidade do Rio Grande do Sul. Isso é feito em outros estados. E os resultados estão aí mensurados, medidos. Mas só isso não basta. Nós vamos conseguir, por receita e despesa, 1 bilhão dos 2 que estão faltando. Governador. Sim. Para encerrar esse bloco, eu faço a pergunta exibo a pergunta de Clóvis Panzarini, consultor tributário e ex-coordenador de tributação da Secretaria da Fazenda do Estado de São Paulo. Vamos ver.
Governadora, um dos principais problemas do sistema tributário é a guerra fiscal, que além de todas as ineficiências que produz, ela gera um crescimento econômico que é estéril do lado da receita, mas não é do lado da despesa. Tanto assim que todos os estados guerreiros estão com enormes dificuldades financeiras. Inclusive o Rio Grande do Sul, que no passado vendeu sua empresa de telefonia e parte das empresas de distribuição de energia elétrica para fazer doações travestidas de financiamento a empresas subsidiadas na guerra fiscal. Uma única empresa gaúcha, nos 15 anos em que vigerá o benefício que ela recebeu, imporá ao governo do Rio Grande do Sul renúncia fiscal da ordem de 2,5 bilhões de reais, isso é mais de metade dos precatórios pendentes no Rio Grande do Sul. Agora começa novamente a se falar em reforma tributária e a proposta para acabar com a guerra fiscal é a cobrança do ICMS no estado onde a mercadoria é consumida e não mais no estado onde ela é produzida. Eu pergunto, a senhora apoiará essa proposta que acaba com a guerra fiscal? Se essa proposta for adotada, como ficarão as empresas gaúchas subsidiadas nesse contexto, que não mais terão de volta o ICMS nas vendas interestaduais, pelo simples e bom motivo de que essas vendas não mais serão tributadas nesse modelo? Lazzarini, no cálculo que nós estamos fazendo, as perdas por esse regime origem-destino é de 2%. Já foi muito maior do que isso. Agora, nós vamos apoiar, sim, que seja o ICMS recolhido ali onde se compra, para isso é imposto de consumo. Você tem que arrecadar onde se consome, mas só isso não basta para acabar com a guerra fiscal. Acabar com a guerra fiscal é, por exemplo, harmonizar as alíquotas de ICMS entre os estados. Eu já disse que o estado do Rio Grande do Sul é aquele que tem a menor alíquota básica, 17%. Com 17% e com a desoneração que é típica de um estado exportador, como o estado do Rio Grande do Sul, nosso orçamento é de 20 bilhões ao ano. A desoneração sobe 6 bilhões ao ano, nas mais diversas formas. Então, nós vamos apoiar, sim, não tem dúvida, agora vamos pedir mais, que não é isso que faz a guerra fiscal. A guerra fiscal é um Estado ter uma alíquota básica de 20 e poder reduzir os 20 para produtos que ela considera, a gestão do Estado, importantes para ganhar de outros Estados. A reforma tributária, não apenas origem-destino, é que daria cabo a esta guerra fiscal, que já foi um instrumento de desenvolvimento no passado, mas também é uma agenda ultrapassada. Se lá no passado, para desenvolver regionalmente o sistema de ICMS tão difuso quanto é esse que a gente tem, serviu para algumas regiões fazerem a sua industrialização, hoje passou. Hoje o tema econômico não é um Estado disputar contra outro uma empresa de calçados. O tema é como é que nós vamos ter eficiência e produtividade, como é que a infraestrutura vai recuperar o seu porte, como é que a gente pode continuar a trajetória que o Brasil já teve de crescimento econômico. É por isso que o tema de hoje é o tema PAC, é o tema aceleração do crescimento que o governo federal lançou, mas que nós, estados, queremos também lançar. Isso só se faz com uma modificação na estrutura tributária e no chamado federalismo fiscal. Vamos fazer um rápido intervalo. Nós voltamos na entrevista desta noite, que hoje tem na plateia, Fernando Schiller, secretário de Justiça e Desenvolvimento Social do Rio Grande do Sul, Cíntia De Lorenzi Fondevila, advogada, Ângela Mignoli, médica cirurgiã, e Daniel Ribeiro, pesquisador do Observatório de Política Social do município de São Paulo. A preocupação com a violência nacional no Rio Grande do Sul, como em todo o país, levanta-se a questão da diminuição da maioridade penal. A TVE do Rio Grande do Sul escutou a escritora Linha Luft, que tem uma pergunta sobre o assunto. Vamos acompanhar. Governadora Ieda Cruzes, eu acho que no Rio Grande do Sul nós estamos numa fase de renovação muito esperançosa com a sua presença, e a minha pergunta e a minha curiosidade nesse momento se relacionam à segurança, que tem sido um problema dramático no Brasil e já no Rio Grande do Sul, em Porto Alegre. A gente percebe, desde que a senhora está no governo, uma melhoria nesse sentido. A impressão que se tem é que o pessoal todo que trabalha na segurança se sente mais prestigiado, né? Então, está havendo mais prisões, eu tenho a impressão que com o tempo vai cair um pouco a violência, nós vamos nos sentir mais seguros. A minha questão é em relação aos menores. Outro dia foi preso um menor de idade de 17 anos que matou um brigadiano nosso, um policial em serviço. Esse menino de 17 anos já tinha 12 passagens pela chamada FASE,
né? Que eu acho que substitui a FEBEM ou qualquer coisa assim. Eu sou totalmente a favor de reduzir a idade em que o menor é responsável, porque com 10, 12 anos, alguns já são psicopatas. Eu queria saber qual é a sua posição em relação à nossa segurança e em relação, sobretudo, à violência causada e perpetrada por menores de idade. Pois bem, Nia, esse é um assunto que vai estar na agenda, está na agenda e muda a agenda. Quem sabe porque eu seja economista e as pessoas aí durante o período eleitoral acreditaram que a crise era para valer e que tinha que ser enfrentada, esta seja normalmente a questão mais colocada. Mas ela tem que ser colocada exatamente porque sem consertar a questão do financiamento na definição da política de segurança, a gente não vai muito longe. Diminui a cada dia aqueles policiais militares brigadianos e policiais civis que a gente pode ter a serviço da segurança. Precisa, de vez em quando, ir de pires na mão, pedir por instrumentos, equipamentos e inteligência no Orçamento Federal de Brasília. Então, passada essa parte de como financiar, há toda uma questão que trava o desenvolvimento da sociedade brasileira. Não apenas da economia, da sociedade brasileira. Que é o fortalecimento das instituições e a discussão aberta de questões como essa. Eu, pessoalmente, acho que tem que discutir a questão do menor, que a partir de um estatuto que permite ou não permite que permaneça o menor em socialização ou não, depois de cometer um delito, que a questão da redução da maioridade penal é um tema de discussão. E eu, pessoalmente, não sou a favor. Assim como crianças de 12 anos, de 10 anos, de 8 anos, já apresentam problemas que os levam à violência, o que nós estamos fazendo no Rio Grande do Sul, que toma tempo, é como nós fizemos na terça-feira da semana passada. Nós instalamos um comitê de prevenção da violência. E nesse comitê, que é capitaneado pela Secretaria da Saúde, porque a violência é hoje um problema de saúde, nós trazemos a sociedade para formular conosco questões relativas à redução da violência, mas à discussão do combate ao crime. O que nós estamos fazendo no Rio Grande do Sul, e Lia, tu sabes, e todo mundo tem avaliado nesse sentido, é fazer um método de que os agentes de segurança, policiais, militares e civis, estão na rua. E eles são cumprimentados pela população. A população agradece o método que nós implantamos, que é um método assim, tamanho da tropa, como é que ela vai para a rua, em pontos de risco. E a prevenção por esta forma está rendendo resultados. Os índices de violência, eles continuam altos, mas os índices de crime se reduziram. Só para entender, governadora, a senhora acha que um menor de 16 anos pode eleger o presidente da República, mas não pode ser penalizado por crimes que tenha cometido? Eu acho que deve ser discutida toda a responsabilização. Sim, a senhora de um jovem que a posição de 16 da senhora, anos. É, a senhora é contra. Mas são duas coisas diferentes. Nós estamos tratando aqui de crime e violência. O crime organizado não é a redução da maioridade penal que vai modificar. Se você vê o uso de menores pelo crime organizado, isso requer novas leis e não mudança do estatuto para reduzir a maioridade penal. Se se toma um infrator menor de idade, se avalia esse infrator e se vê que ele não está com capacidade de voltar à sociedade, ele tem que continuar preso. Ou seja, há todo um conjunto de instrumentos que vão permitir que ele não esteja solto no dia seguinte, por uma regra qualquer que seja utilizada dentro da lei atual. Responsabilização aos 16 anos, muito bem, vamos discutir. Mas vamos discutir aos 14, aos 12, aos 10. Enfim, eu creio que é uma discussão que vale. Eu, pessoalmente, creio que não resolve. Se não se plantar agora a consciência de que você tem um problema de saúde mental que leva à violência, isso vem lá da gestante, vem da primeira infância, vem de tudo que a neurociência já está nos dizendo que forma ou não um campo bonito de neurônios, o acompanhamento na adolescência, a escola que abriga e chama. Você tem todo um conjunto de ações capazes de começar a reduzir os níveis de violência se tratados na sua origem os fatores que levam a isso. Governadora, sobre agora, essa questão, ficar a pessoa incapaz de conviver na sociedade. A senhora viaja para os Estados Unidos reclusa, agora no final do eu mês, creio que isso daí está fora de questão para mim. É absolutamente necessário
que se mantenha pessoas que não têm capacidade de viver em sociedade reclusas por um sistema que deve ser criado. Governador, a senhora viaja para os Estados Unidos agora no final do mês justamente para fechar acordos nessa área de segurança. A questão, como a Lia Luft levantou, está havendo mais prisões, superlotação dos presídios. É nesse setor que a senhora pretende resolver? Eu estou indo amanhã, na verdade, conversar com todos os governadores e o presidente Lula para pedir uma política de segurança nacional. Ali nos Estados Unidos, eles têm um modelo diferente, é uma federação. Estados têm as suas leis, leis próprias, mas crime federal tem presídio federal. Quantos presídios federais nós temos no Brasil? Crimes estaduais têm presídios estaduais com diferenciamento de reclusão, o regime diferenciado. E crimes capazes de serem atacados no campo municipal estão encontrando agora, pela novidade da lei, a possibilidade de você ter a guarda municipal, inclusive armada. Estamos avançando no campo do combate ao crime. Ainda não muito na prevenção à violência. Há muito para andar nesse campo. Eu vou aos Estados Unidos, não é para debater isso. O procurador-geral dos Estados Unidos, que equivale ao ministro da Justiça e da Segurança, ele faz as duas coisas ao mesmo tempo, chamou os governadores para conversarem através do embaixador para dizer que há possibilidade de o plano federal nos Estados Unidos, na questão de justiça e segurança, ajudarem na implementação de inteligência na área da segurança no Brasil. O meu campo específico é presídio. Como assim? Eu não quero, só podia explicar eu um quero pouco saber melhor o que é. Eu vou lá para saber o que é. A embaixada... Quer dizer, eles vão nos ensinar a tratar dos não, presos? Não, eu quero saber que fundos eles têm. Nós sabemos fazer a nossa parte. Aliás, o novo jeito para recursos, espera verba. Aliás, deixa eu dizer que o novo jeito de governar é simplesmente assumir responsabilidade. Existe a responsabilidade da segurança pública estadual. O Estado existe para fazer atos de força e ter milícias armadas. Milícias no bom sentido, ou polícias no bom sentido. A senhora espera conseguir verbas nos Estados Unidos para a segurança pública no Brasil? Não, eles apontaram a possibilidade, como já fizeram em países onde há extremados índices de violência, de oferecerem inteligência. Vamos tapar o sol com a peneira? Os nossos militares e a Polícia Federal fazem treinamento lá. Não é nenhuma novidade. A senhora acha que seria... Ou seja, não é nenhuma novidade. O que eu estou dizendo, e disse, causou um furacão. É como dizer assim, mas como? Então, os Estados Unidos vão vir fazer segurança no Rio Grande do Sul? O que é isso? Não vamos tapar o sol com a peneira? Existem investimentos que os Estados Unidos fazem e que nós nos apropriamos por convênios transparentes e abertos. Governadora, os norte-americanos não têm sido muito pródigos em recursos, por exemplo, em outros países para investir em segurança, a não ser em segurança específica de interesse dos norte-americanos. Todo o dinheiro dos Estados Unidos, esse ano, de orçamento para a América Latina, equivale a 5 dias de Bagdá. Então, por que a senhora acha que isso pode mudar, eventualmente, em relação ao Rio Grande do Sul, o fato de o Rio Grande do Sul ser fronteira? Há uma política nova que a senhora espera? Eu não sei, eles estão dizendo porque, que há uma historicamente, eles sempre destinaram muito pouco dinheiro de ajuda, por exemplo, né, como já aconteceu. Mas eu acho que não é ajuda, são convênios de troca que já existem. De formação de inteligência, de equipamentos novos, de separação entre crime federal e estadual. Não sou eu que estou dizendo também. O governador do Rio, o Sérgio Cabral Filho, já está falando sobre isso também. O que, que motivou se falar sobre isso, além do crescimento absolutamente inconcebível da violência no Brasil e concentrado em alguns lugares? Presídios. Eu quero estudar nos Estados Unidos. Mas o que tem a ver uma ajuda na área de inteligência com superlotação de presídios? Por exemplo, inteligência é você não ter, como tem hoje, um criminoso que passa a fronteira e eu não tenho a informação em Santa Catarina de onde ele está. No Paraná, se ele está, o Paraná não tem informações, não tem acesso às informações sobre crime. Mas isso é o governo federal que tem que resolver essa questão. Por isso que eu estou dizendo, amanhã eu vou... Há uma reunião de governadores com o presidente. Falar em segurança pública, ali tem um nível municipal já muito bem delimitado, o nível estadual, você tem a polícia militar estadual. Nós fazemos política de fronteira, mas falta uma política de fronteira federal. É lá pelo Rio Grande do Sul que você tem caminhos, né, por onde passam os do crime organizado. Que contamina toda a sociedade quando ela tem aquele sentido de impunidade, falta de política de segurança, contamina.
Quer dizer, você tem um crime desorganizado, que é aquele que mata na esquina, é aquele que promove que o jovem seja herói no seu grupo, e quanto mais cruel o crime que ele comete, mais valoroso ele é para a sua tribo. Enfim, o que se tem que fazer em segurança é colocá-la na agenda. A agenda relativa à guerra fiscal, tudo isso é uma agenda madura e pronta para ser resolvida. O que não está nem delineada é a agenda da segurança no Brasil. Governadora. Então, para isso, você precisa de uma política de fronteira. Nós já andamos nos manifestando em relação a isso, mas com a responsabilidade que tem uma governadora, que tem uma polícia armada, que tem uma polícia militar, que tem uma polícia civil, é que se foi dito, olha, nós temos inteligência a mostrar. Por que, que eu não vou ir? Porque ela vem dos Estados Unidos? Governadora, então, vou tirar os rótulos em relação a isso. Sim. Não vou buscar que eles venham nos ensinar, porque eles não têm o que nos ensinar. O que eles têm é investimento e legislação completamente diferenciadas das nossas. Se é bom ir lá olhar e ver que pode alguma coisa boa ser aplicada aqui, né, eu vou, na verdade, fazer uma palestra para a Liga de Mulheres da Política. Vou aproveitar e falar com o Procurador-Geral. Se possível, aproveito para falar com o Banco Mundial, o Banco Interamericano, porque o Rio Grande do Sul está impedido de buscar recursos, inclusive a fundo perdido, por causa da sua situação fiscal. E eu quero, na verdade, sensibilizar o Tesouro, a Secretaria de Tesouro, o Ministério da Fazenda, de que nós estamos em plena programação para resolver as nossas questões fiscais internas, mas nós queremos ter acesso a fundos que outros estados têm. Quanto tempo isso vai demorar? Eu preciso fazer uma carta consulta, isso toma tempo, tem que ter segurança. Então, a questão da segurança, ela tem que entrar na agenda. A propósito da segurança, governador. A população já disse isso, quer dizer, não vamos fugir desse tema, a propósito vamos disso, enfrentá-lo. Pois é, tem uma categoria muito organizada no estado da senhora, que é a categoria dos agentes penitenciários. Eles inundaram a nossa central de informações são aqui muito de pergunta sobre a seguinte questão, que eu vou resumir com a questão de Fábio de Tramandaí, mas há inúmeros outros telespectadores que ligaram ou mandaram e-mail. O Fábio diz o seguinte: faltam mais de 2 mil agentes penitenciários e, no entanto, existem candidatos aprovados e aptos a trabalhar que não foram convocados até o momento. Por que que a senhora não os convoca? Já convoquei 140. Estão concursados 400. E quando eu fui dizer a eles, olha, o estudo mostra que esses 140 estão preparados porque eles vão para um novo presídio, o de Caxias do Sul. E estão faltando 20 para o central de Porto Alegre. Esses 140 estão contratados. São 400 concursados, o concurso foi feito no final do ano passado. Poderiam ter sido contratados no ano passado. Não foram. Eu dou início a essa contratação. Eu quero, inclusive, aqui dizer que dos 400, 140 já estão contratados, que nós vamos precisar fazer concurso, sim, porque a política de cerceamento do ir e vir daqueles que têm crime registrado, presídios, é uma grande prioridade minha, porque, só para lhe dar ideia, com esse novo método de abordamento pela Brigada Militar nas ruas, teve uma mesma pessoa presa, que tinha passagens pela polícia, e ele foi preso várias vezes nesse período de 2 meses. E teve que ser solto, ou foi solto, por falta de condições de ficar em prisão. É isto que é preciso mudar, isso é mudança de estrutura. E os agentes concursados, eles sabem que serão contratados. Os primeiros 140 já o foram. E Caxias não ficará sem a gente. Denise. Governador, queria voltar rapidinho na questão da guerra fiscal. Uma das coisas que ajudou a derrotar o candidato do PT, Olívio Dutra, foi o fato do governo do PT ter retirado aí benefícios que estariam sendo oferecidos para atrair a Ford. Agora tem uma nova rodada de investimentos das montadoras. O que eu queria saber é o seguinte: o seu governo vai oferecer incentivos fiscais para atrair a nova fábrica da Toyota e para que a GM faça o terceiro turno de produção em Gravataí? A política de incentivos fiscais, ela foi a primeira da linha para trazer investimentos para qualquer estado do Brasil. Era a renúncia do Estado, numa situação em que os estados não estavam no estrangulamento que estão hoje nas suas finanças. E não é só o Rio Grande do Sul. O Rio Grande do Sul é o pior caso, mas não é só o Rio Grande do Sul. Nós modificamos e, por exemplo, já fizemos uma ampla rodada de negociação e já fizemos decreto e projeto de lei que muda
a pauta dos incentivos fiscais no estado do Rio Grande do Sul. Os incentivos fiscais, eles têm que vir com um compromisso a cada 2 meses avaliado de que a receita a mais que eles trazem, por terem ali instalado um investimento com algum tipo de incentivo fiscal, supera, numa determinada proporção, o incentivo concedido. Isso não existe. Existe a concessão do incentivo, depois ele não é mais avaliado. Mas a senhora não teme perder, nesse caso, o investimento que a Toyota quer fazer numa nova fábrica no Brasil e aí, daqui 4 anos, a senhora ser vítima no que poderia ser sua reeleição, do mesmo argumento que ajudou a senhora a derrotar seu candidato, tipo, perdemos mais uma fábrica de montadora porque não oferecemos o suficiente? Sabe, Denise, já era tão conhecido no Rio Grande do Sul de que o PT mandou a Ford embora. É diferente de você não ter uma política de incentivos fiscais. É dizer, não te quero. Porque havia dinheiro em caixa e havia proposta da fábrica, assim acompanhamos, de fazer uma negociação. Havia dinheiro em caixa. Esse dinheiro depois foi gasto em outra coisa. Ele já estava alocado para parte de incentivos que traria a Ford, que foi aquela que olha a Bahia, não preciso dizer mais nada. Olha o que em ICMS a fábrica Ford trouxe para a Bahia. Mas isso é passado, já foi, a população... Eu disse uma vez durante toda a campanha eleitoral, eu falei a palavra Ford, que foi provocada pelo próprio candidato Olívio. Mas essa é uma questão, eu não estou pensando num futuro se a Toyota não vir. Os investimentos que estão vindo para o Rio Grande do Sul são do maior porte. E eu quero lhe dizer o que, que traz investimento para um Estado. Não vem mais pela questão da infraestrutura, que realmente é o pior ponto em competitividade que o Estado do Rio Grande do Sul tem em relação a outros estados, a questão da infraestrutura. Mas a mão de obra, o nível médio de saúde, o IDH, enfim, as condições que fazem com que uma fábrica se instale, porque a condição de vida... A universidade estadual com fornecimento dos seus cursos, a formação da mão de obra a nível técnico e nível superior. Mas tudo isso já existia para a Ford. E a Ford não quis. Não, a Ford quis. Não, estou dizendo, mas tudo isso já existia para a Ford. Por isso que ela estava indo. Isso não foi o suficiente. Ela queria, além disso, mais um incentivo fiscal. Quer dizer, o Rio Grande do Sul continuava com os mesmos trabalhadores ótimos. É como eu estou dizendo, se o cálculo do que representava a Ford é sempre o ser, né, do passado trazido ao presente. Se o cálculo do que uma fábrica como a Ford traria para o Rio Grande do Sul tivesse sido feito pelos que tinham acabado de ganhar a eleição, os do PT, eles não teriam mandado embora. Para o governador, eles são racionais, eles têm um componente de responsabilidade fiscal que hoje se conhece mais do que se conhecia no passado. Então, aquilo foi um erro, eles reconhecem que foi um erro, nem adianta cobrar. Mas a senhora chega no mesmo pacote de benefícios para trazer mais uma montadora. Não, o nosso é um programa completamente diferente, quer dizer, do cálculo que se faz do incentivo, resultar receita, para qualquer investimento que queira ir ao Rio Grande do Sul, pequeno, médio, grande, gigantesco. O incentivo, ele é reavaliado a cada 2 meses. Agora, só quer dizer, não é um ponto de vista, não é uma doação, é um compromisso de aumento de receita. A senhora acha que o Estado, um pouco mais, de uma maneira um pouco mais ampla, o seu pensamento, a senhora acha que o tamanho do Estado, o Estado hoje, o Estado como eu sou, o Estado brasileiro, ele deve diminuir de tamanho, ele deve aumentar de tamanho? Como é que a sua opinião, nós estamos falando de subsídios, estamos falando da posição do Estado frente à iniciativa privada. A sua posição hoje é mais no sentido de ampliar a participação do Estado ou de reduzir? Não, é tornar o Estado muito maior que ele é por eficiência. Eu estou te dizendo, mas, 10%... A senhora não é adepta do Estado mínimo, então? Não, de maneira nenhuma. Eu sou social-democrata. O PSDB, ele tem um programa que o diferencia dos outros partidos que têm o seu programa. Até recentemente, Eleonora, a bandeira do que é consenso no Brasil. O que é consenso hoje no Brasil? É responsabilidade fiscal, é colocar segurança na agenda, é transparência nas contas públicas. Tudo isso virou consenso. Tanto é que parece que as agendas entre o PT e o PSDB se misturaram, mas não é isso. A senhora vê nem Estado máximo e aparelhado, como ainda é parte da cultura do Partido dos Trabalhadores, que vai mudando aos poucos, e nem Estado mínimo, que é típico de um partido liberal.
O que nós queremos é um Estado eficiente, porque isso quer dizer responsabilidade para com a população do serviço de educação, saúde, meio ambiente, que esse Estado, o Estado do Rio Grande do Sul, quer dar à sua população. A diferença é a responsabilidade perante a qualidade e a universalização do serviço público. Agora, a senhora identifica pontos diferentes entre a gestão tucana do governo Fernando Henrique e a gestão Lula? A senhora que foi ministra do Planejamento, que tratou dessas questões todas do ponto de vista mais geral. Olha, muito diferente. Há diferenças? Claro que há. Primeiro, a gente tem que saudar que o governo Lula assumiu a bandeira do equilíbrio e da responsabilidade fiscal. Isso é uma coincidência, então? Não, ele viu que dá certo. E ele viu que é o mínimo que se possa fazer, né? A primeira mudança e que nos diferencia de uma maneira fundamental é que nós criamos políticas de empoderamento de gênero, como a mulher, ou política de redistribuição de renda com pelas bolsas. Só que a bolsa escola requeria a criança na escola e o compartilhamento da responsabilidade entre a mãe, a escola e a prefeitura. Cada um dava a sua parte. Essa bolsa foi transformada em Bolsa Família e ela não retribui com nenhuma responsabilidade. Neste convênio, não se exige a responsabilidade da frequência da criança à aula, por exemplo. Mas o princípio não é o mesmo, é um princípio assistencialista. Isso é uma diferença fundamental de transformação. O candidato do seu partido falava em ampliar o Bolsa Família, doutor Geraldo Alckmin. Ampliar com responsabilidade. E eu creio que o faria, porque não está nem na proposta de uma política de transformação da esfera menos aquinhoada da sociedade, que é pobre porque não tem. É pobre porque não tem educação, é pobre porque não tem acesso, é pobre porque não teve. Enfim, transformar isso através da escola foi o primeiro passo. E eu acho que os resultados, os indicadores que não são construídos por nós, por nenhum partido político, estão a mostrar isso. Ou seja, fazer da Bolsa Família uma bolsa de responsabilidade, ninguém pode negar. Agora, a diferença fundamental está em você dar dinheiro, ponto, porque ali você deixa a pessoa no mesmo lugar em que estava. Enquanto que você, criando uma bolsa com finalidade, com corresponsabilidade, você transforma a realidade da pobreza de quem está recebendo. Essa é a diferença entre as duas gestões? Ah, essa é uma das principais diferenças. Como é que nós encaramos o Estado? Quando nós chegamos lá, nós não dissemos, tudo é meu, vamos aparelhar, vamos perpetuar. Não, até que a gente gostaria de ter ficado mais. Isso nenhum partido está aqui para dizer que não quer ganhar a próxima eleição. Que não nos Mas não por aparelhamento, pelo contrário. Como? Que não nos falte o ministro Sérgio Mota, que falava num plano de 20 anos. Bom, o PT parece que tem um plano de 20 anos também. Todo partido devia ter. A gente, quando chega lá, é para fazer alguma coisa. Não é para perpetuar-se no poder. É para transformar uma realidade, é para tendo um projeto, passo a passo, dizer que ele demora tempo. Olha, quando a gente fazia planejamento e um liberal dizia que o planejamento tinha que ser por 10 anos, senão ele não conseguia chegar até as suas metas, como foi Roberto Campos, o planejamento tinha que ser decenal, né? Quando isso acontecia na cabeça de um liberal, ele tinha consciência de que é preciso tempo para a mudança, mas ela tem que começar. Mas o crescimento de ambos os governos foi exatamente o mesmo, né? Tanto Fernando Henrique quanto Lula. O que está... Por que, que o Brasil não cresce? Eu não sei, porque o céu foi de brigadeiro. Foram quatro anos de governo Lula sem nenhuma crise internacional. Pelo contrário, nós estamos comparando, transforma a realidade da pobreza de quem está recebendo. Essa diferença entre as duas gestões? Ah, essa é uma das principais diferenças. Como é que nós encaramos o Estado? Quando nós chegamos lá, nós não dissemos, tudo é meu, vamos aparelhar, vamos perpetuar. Não, até que a gente gostaria de ter ficado mais. Isso nenhum partido está aqui para dizer que não quer ganhar a próxima eleição. Que não nos Mas não por aparelhamento, pelo Mota. Contrário. Como? Que não nos falte o ministro Sérgio Mota, que falava num plano de 20 anos. Bom, o PT parece que tem um plano de 20 anos também. Todo partido devia ter. A gente, quando chega lá, é para fazer alguma coisa. Não é para perpetuar-se no poder, é para transformar uma realidade, é para tendo um projeto, passo a passo, dizer que ele demora tempo. Olha, quando a gente fazia planejamento e um liberal dizia que o planejamento tinha que ser por 10 anos, senão ele não conseguia chegar até as suas metas, como foi Roberto Campos, o planejamento tinha que ser decenal, né?
Quando isso acontecia na cabeça de um liberal, ele tinha consciência de que é preciso tempo para a mudança, mas ela tem que começar. Mas o crescimento de ambos os governos foi exatamente o mesmo, né? Tanto Fernando Henrique quanto Lula. O que que tá... Por que que o Brasil não cresce? Eu não sei, porque o céu foi de brigadeiro. Foram quatro anos de governo Lula sem nenhuma crise internacional, não é pelo contrário. Não, nós estamos comparando o crescimento governo, que nós não, enfrentamos mas, com uma crise. Mas, não. Comparando a primeira gestão do governo Fernando Henrique não teve crise internacional, só teve pelo contrário. Da eleição. A primeira gestão. Até a eleição não teve. Não, não teve México? Não teve Argentina? Bom, Argentina mas depois. O crescimento é exatamente igual, depois teve o sucesso do Real, exatamente igual ao do governo Lula. Há uma coincidência de projeto, de política econômica que explica o. Política econômica não é a mesma? Não há. Eu digo, enfim, existe um consenso. É preciso ter responsabilidade fiscal. É preciso não deixar a inflação retomar. É preciso colocar segurança na agenda. É preciso transparência nas contas públicas. Espera um pouquinho. Tem esse consenso na sociedade. Mas o governo do PT, nesse campo, e do PSDB, são muito diferentes entre si. A bandeira da estabilidade foi carregada pelo PT, saúdo. Agora, a diferença de governar entre os dois projetos, ela é imensa. E continuo dizendo, nós enfrentamos, além de crises internacionais, do maior porte. Olha, a Rússia se foi. Era. União Soviética virou Rússia. Quer dizer, a Rússia está aí. Se foi, foi a União Soviética. É, do maior porte, quer dizer, ataques especulativos, enquanto se fazia um conjunto de reformas que hoje são consideradas pelo próprio PT até insuficientes. Exemplo, a gente tem que, na verdade, investir a partir da poupança da gente. De onde é que vem a poupança da gente? Vem de um sistema previdenciário que permite pagar a previdência. Ainda não chegamos lá. Governador. Ainda é preciso avançar nesse campo. Mas nós fizemos duas reformas da previdência, sobre pau, pedra, tomate, de tudo que é tipo de crítica, mas fizemos. Então, o primeiro período de quatro anos do governo Fernando Henrique foi de imensas reformas estruturais que permitiram garantir a estabilidade do país se o governo não fizer besteira. Não está fazendo. Nem o segundo do governo Henrique, do Fernando Henrique, nem o primeiro do Lula. É, nós vamos fazer um rápido intervalo com o Roda Viva, que esta noite tem na plateia Antônio Clementin, empresário da área cultural, Nelson Carneiro, presidente do Conselho Fiscal da Associação Brasileira de Normas Técnicas, Rui Bucar, apresentador do programa Roda Livre da TV Tocantins, transmitido pela Rede Sat, e Daniel Andrade, secretário de Infraestrutura do Rio Grande do Sul. Governador, a primeira pergunta é de Ana Luísa Bugres, pelo nome certamente gaúcha, que diz o seguinte: no tempo que a senhora jogava vôlei em Porto Alegre, a senhora preferia levantar, cortar ou ficar na rede? E isso tem alguma relação com o modo pelo qual a senhora governa? Total. Qual era a posição que você gostava de jogar? Total. Em primeiro lugar, o vôlei é um esporte coletivo. Não se bate abaixo da linha da cintura. Não é? Então, é um esporte coletivo. Sim, mas cada um tem a sua função. Uma rede no meio. Cada um tem a sua função. Tem gente que joga melhor na defesa. Para ser time, quando a bola não chega na levantadora, eu sou uma cortadora. Quando a bola não chega na levantadora, a gente faz às vezes. Então, tem que saber levantar. Governadora, qual é a sua opinião? É igual ao jogo de vôlei. É time, é respeito às regras, e é tempo certo para começar, tempo certo para terminar. Qual a sua opinião sobre a legislação acerca do aborto no Brasil? A senhora acha que poderíamos aprender alguma coisa, ou aprender um pouco com a experiência norte-americana e ter uma legislação mais flexível nesse ponto? Qual é a sua opinião a respeito? No Brasil, eu fui e sou defensora da lei como ela é. É uma lei que, quando a mulher está em risco de vida, ou você tem a constatação da irreversibilidade da doença do feto, o aborto seja permitido, claramente, livremente permitido. E no caso dos anencéfalos, que está essa ação... Exatamente. Está essa ação no Supremo, que deverá ser julgado o mérito nesse ano. A senhora a favor da interrupção da gestação no caso de anencefalia? Só. Se as mulheres o desejarem? Só. Por que a senhora acha que não podemos ter uma legislação mais liberal nesse ponto de vista? Porque a informação é diferente aqui, por exemplo, a taxa de crescimento de gravidez na adolescência aqui. Você tem que olhar para esse dado e tem que se perguntar por que e como. A capacidade que tem alguns municípios, já que a saúde é municipalizada, dentro da cultura do município, de providenciar métodos anticonceptivos, em primeiro lugar. E várias cidades do Rio Grande do Sul já fazem isso por lei, né, lei municipal.
com determinadas condições você pode fazer a vasectomia pelo SUS ou a ligadura de trompas pelo SUS, desde que seja mulher ou homem que assim o deseje e entre dentro daquele conjunto de regras que diz, já tem dois filhos, já tem três filhos. E são todos então, o acesso à informação, em primeiro lugar, o acesso aos métodos, né, sem nenhum preconceito de qualquer tipo de matiz religiosa. Né? E esta lei que aí está, elas são o início, isto sim, de uma questão relativa ao aborto, que na cultura brasileira, que é diferente da cultura norte-americana, nesses três pontos, ela para mim é suficiente. Você acha que a religião acaba tendo um peso muito decisivo nesse debate no Brasil? Não, a religião, inclusive, em relação a métodos anticonceptivos. Uhum. Né? Você tem uma reação de certos núcleos religiosos ao uso da camisinha, uma reação à decisão da mulher de fazer ou não a ligadura de trompa. Você acha difícil enfrentar esse? Não, não é difícil enfrentar, não tem que ser enfrentado. A senhora é moral da questão do acesso da mulher a uma decisão que lhe é própria. Governador, então, a Prefeitura de Porto Alegre adotou um modelo de disseminação de método anticoncepcional, contraceptivo, em algumas regiões de Porto Alegre e terminou enfrentando dificuldades de onde menos se esperava, né? Movimentos feministas e setores, inclusive da área de saúde, do Conselho de Saúde, foram contra a prefeitura e, inclusive, paralisaram o procedimento. A senhora acompanhou esse procedimento. De alguma forma, isso influencia no posicionamento do governo do Estado na sua política nesse setor? Não, a política de saúde do Rio Grande do Sul ela é especial, e tu conheces bem, Théo. Ela vai muito pela visitação. Nós temos o programa de saúde na família, temos agentes comunitários e temos o PIN, Primeira Infância Melhor. Mas métodos anticoncepcionais nesse exatamente setor. Indo até a realidade da casa, do domicílio, enxergando ali como é que é o caso. Esse comitê que nós criamos na terça-feira da semana passada, ele é um comitê que é comandado pela Secretaria da Saúde, que já tem estatísticas e rede suficientes no Rio Grande do Sul para saber como é que se adoece, do que é que se morre, de uma maneira bastante distinta, é um serviço municipalizado especial. A Secretaria da Saúde vai comandar o Comitê de Prevenção da Violência, junto com outras 8 secretarias e a sociedade organizada nessa questão de prevenção da violência, porque o PIN vai até onde tem uma gestante e uma criança. E acompanha o Primeira Infância Melhor, é um programa da Secretaria da Saúde do Estado do Rio Grande do Sul. Já atinge 60 mil visitações. Não é pouca coisa você visitar 60 mil residências, casas, domicílios, e principalmente voltado às regiões mais pobres. Então, nesse comitê, nós incumbimos a Secretaria da Saúde a fazer com que esta visitação ela elabore conhecimentos e estatísticas a respeito do lar que ela visita, da casa que ela visita, se ali há violência. É violência nas suas mais diversas formas. É violência física contra a criança e a mulher, violência por estar lá uma pessoa idosa não sendo tratada, né? A própria violência do modo de viver daquela casa. E essas estatísticas em rede vão compor uma meta que nós queremos atingir de que os boletins de ocorrência de violência, quando essa rede estiver toda voltada para isto, possam ser reduzidos gradativamente ao período de 4 anos de governo a 20%. A senhora não considera que o aborto clandestino é uma violência contra a mulher? É uma violência contra a mulher, eu não tenho dúvida. E o aborto é feito em mulheres de qualquer idade, de qualquer classe social. E só para clarear a sua posição, a senhora é favorável à liberação do aborto nos dois casos que já são aprovados, que é em caso de estupro da mãe, risco de vida, risco de morte da mãe, e em casos de fetos anencefálicos? Isso. E por que não ampliar essa lei, como tem esse projeto que tramita no Congresso? O caso de já se aceitar o aborto como um ato legal, até para a nossa sociedade, é uma verdadeira revolução.
porque ele deixa transparente as razões pelas quais uma mulher pratica o aborto. Agora, a imensa maioria das mulheres que o pratica, pratica clandestinamente, acobertados. Porque este ainda é um tema e é uma questão moral. E as mais prejudicadas são as mais pobres. Não resolveria isso? Não. Há uma diferença, mas vai para o mesmo tipo de discussão que nós vamos ter que enfrentar, que é a discussão de legalização ou não do uso de drogas. A legalização do que é feito de maneira proibitiva. A sociedade tem que se transformar em abortos. O governador do Rio defendeu a legalização das drogas. Senhora, não, eu acho que tem que ser discutido. Eu acho que tem que ser discutido. Aliás, eu não sou favorável. Aliás, não uso. Né? É uma questão minha. Mas quando ela passa a ser uma questão social, que organiza crime, porque aborto clandestino é crime. Você tem que acordar para que essa discussão seja feita. Mas o uso de drogas não é mais crime, né? A questão é essa. Se um usuário é pego com uma pequena quantidade de droga, ele é levado a uma instância que não é exatamente de levá-lo para a cadeia. Então, o que eu acho que é importante saber é o seguinte: se a senhora acha que nós devemos avançar na direção da legalização das drogas, como alguns preconizam, ou se a senhora acha que isso aí não é o caminho e vai piorar a situação? Primeiro, não acho o caminho agora. Nós temos um conjunto de regras legais e uma federação toda torta. Um sistema prisional, um sistema de prevenção, de ressocialização, no seu início. Com a facilidade que existe de se organizar tráfico e usar menores de idade para ele, né? Se você legaliza alguma coisa como essa, o uso das drogas, não se conhece ainda o impacto disso na Constituição e no fortalecimento da organização do tráfico. Eu não entendi uma questão, governadora. A senhora quer dizer que uma mulher que escolhe fazer aborto é igual a alguém que escolhe usar drogas? É esse o ponto? Não, o que eu estou dizendo é que a sociedade esconde embaixo do tapete as suas maiores mazelas. O aborto é uma das grandes mazelas presentes na sociedade, não é só aqui. Aqui de uma maneira diferenciada. Quem sabe, começado com mais tempo anterior, este programa que dá conhecimento dos métodos anticonceptivos. Municípios que promovem métodos de ligadura de trompa e vasectomia. Quando esse é um tema que vai para a sociedade, discutido abertamente, e a partir disso faz com que a decisão das pessoas, abertamente, vá dentro disto que é o campo legal, nós já avançamos muito. Mas no caso da legalização do aborto, sem que isto seja, venha dentro de um contexto completo, por isso que eu ligo com as drogas, ou com a violência, ou com qualquer tema que está sendo jogado embaixo do tapete há décadas no Brasil. Então, mas a discussão mas não a legalização existe. Não é justamente o melhor jeito de tirar isso debaixo do tapete? Não se isso for uma indução a. Governadora, eu preciso colocar a mesma coisa. A legalização vai induzir, vai provocar a ampliação do número de abortos? Temos nosso conhecimento do que acontece em sociedades que legalizaram? Não temos aumentou. Essas estatísticas? Temos e não aumentou. Fazemos o reconhecimento nessas sociedades do que seja uma política, uma política social, uma política pública em todas as áreas, que abrigue o cidadão e a cidadã e o responsabilize da mesma forma? Eu creio que a nossa sociedade tem que discutir, porque toda vez que ela discute abertamente, ela avança e muito. Por enquanto, ela está avançando em estatutos, em códigos, mas não na sua implementação. Nós temos estatutos modernos, nós temos estatuto do trânsito, estatuto do portador de deficiência, estatuto da criança e do adolescente, nós temos aparatos legais extremamente modernos, mas não temos um sistema de judiciário capaz de fazer desse estatuto algo que seja honrado no cotidiano e no dia a dia. Governadora, vamos fazer mais um rápido intervalo, lembrando que a entrevista desta noite é acompanhada na plateia por Walter Pieratini, engenheiro, Marcelo Cordeiro, subsecretário de Indústria e Comércio do Estado de Tocantins, Marcelo Ferreira Cavatoco, sociólogo e coordenador do Observatório de Política Social do município de São Paulo, e Josimara Silva, estudante de jornalismo. Governadora, pergunta de Alain Roberto Dias, de Vitória da Conquista, na Bahia. O PSDB está anestesiado depois da derrota presidencial? Não, está estimulado. Perdemos.
Está estimulado? Claro. A senhora tem certeza? Por que perdemos? Eu não vejo encanto nenhum. Não. Há muita gente dentro do PSDB encarando a nova fase. E a nova fase é aquela que, como as agendas parece que se aproximaram, né? A agenda do PT e do PSDB meio que no imaginário popular se mesclaram, né? A gente sabe que a política externa é muito diferente, a gente sabe que a política da responsabilidade é muito diferente, mas na concepção da população, aí as agendas não ficaram muito nitidamente demarcadas. Então está na hora do PSDB demarcar. Não, isso estimula isso, muito. Tudo bem, mas até o senador Arthur Virgílio, que era aquele feroz combatente da luta contra o PT e o presidente Lula, viajou com o presidente e depois disse, não, realmente não é bem assim. A sensação que passa para... pelo menos para a mídia, é o seguinte, que o PSDB não sabe o que fazer. Até alguns governadores e algumas lideranças do PSDB podem querer conduzir um caminho, mas o partido, a senhora acha que está, digamos assim, enfrentando a condição de oposição fortemente, Paulo, de maneira combativa? Em primeiro lugar, o PSDB parece que é diferente dos outros, né? Eu não tenho, na minha informação, nenhum partido que não esteja partido. Olha só a composição ali para formar o governo Lula. Os partidos, em geral, eles perderam um pouco do rumo, um pouquinho do foco. É uma crise de identidade. Mas o PSDB enfrenta a sua divisão interna. Nós não vamos dizer que não temos divisão interna, claro que temos. Mas ele enfrenta a sua divisão interna, buscando superá-la, dizendo assim, sim, qual é a agenda que nos diferencia dos demais? Então, é esse o processo atual. E qual é? É muito grande, nós somos... O partido da responsabilidade. Essa é uma diferença fundamental em relação a outros no que tange à política econômica e à política social. Nós assumimos a responsabilidade de governar, não botamos a culpa nos outros. A senhora se coloca como alternativa à presidência ou vai ficar entre José Sérgio e Aécio Neves mesmo dentro do PSDB? Ou a senhora sonha que possa disputar também a presidência? Para 2010? Sim. Não, eu tenho um governo do Estado aí. Mas a senhora sonha com uma dobradinha? Porque eu acho que o PSDB tem esse e outros nomes, porque ele tem um programa e um projeto de transformação que o diferencia dos outros. Delmo Moreira, por favor. Governador, amanhã o presidente Lula recebe os governadores que lhe apresentaram uma lista de 24 pontos. Nesses 24 pontos, foi destacado pelos próximos governadores, o governador Aécio foi um deles, a questão fundamental era a CPMF, pegar uma beirada da CPMF. Hoje, o ministro Mantega declarou, os jornais estão publicando amanhã, que CPMF é federal e ninguém tasca. Vocês esperam o que amanhã lá? A CID. Não precisa ser a CPMF. Ah, então a senhora já... Mas a senhora com a CID repartição, já está... Não, é uma questão do que se deve fazer para melhorar a condição geral da economia e da relação entre governos e governo federal. O compartilhamento das contribuições, ela, mais dia menos dia, vai ter que entrar na agenda do presidente Lula, do ministro Mantega. E centrar somente na CPMF é pouco. Nós estamos discutindo algo que eu vou trazer para o Rio Grande do Sul. O Rio Grande do Sul, nos últimos anos, passou de 10% de contribuição dos impostos lá para o Tesouro Nacional para 13%. Nós contribuímos mais para a arrecadação do governo federal a cada ano que passa, mas recebemos menos. Então, esse esforço, compartilhamento do esforço para arrecadar, que permitiu que o governo federal fizesse o seu superávit, zerasse a sua dívida externa com as exportações que o Rio Grande do Sul faz, se nós compartilhamos do esforço. Agora, nós queremos compartilhar dos resultados. Então, a CID, que é feita para manutenção de estradas, olha a situação das estradas em todo o país. Não é apenas no Rio Grande do Sul. Mas o Rio Grande do Sul, por ser a fronteira viva de mais tempo, o Estado tem uma malha rodoviária federal imensa, em mau estado de conservação, de manutenção, de ampliação, de duplicação. O senhor acha que o presidente Lula... Ter a responsabilidade de uma parte maior da CID do que nós temos, traz para nós a responsabilidade de fazer essa manutenção, essa ampliação, essa duplicação. O senhor acha que o presidente Lula colocou na frente da discussão a questão ICMS para dividir os governadores? Foi uma manobra diversionista do presidente? Como seu colega Aécio Neves acha? Sabe que quem se elege e vive no palácio fica um pouco isolado, né? Pode ser que ele tenha tido um pouquinho de ciúme,
das reuniões dos governadores, nós nos demos muito bem. Governadores de todos os partidos políticos enfrentaram uma pauta federativa coletivamente e fizemos o consenso. Aquilo que não era consenso, nós tiramos. Deu ciumeira no presidente? Não, eu não sei. Mas ele, sem dúvida, quer conversar conversar conosco. Eu não tenho dúvida disso. Por que a senhora nunca gosta de conversar, eu quero que ele converse conosco. Governador, por que a senhora nunca a pauta do ICMS, ela é uma pauta que sozinha não traz resultados. Né? Eu vou de novo falar com a Denise, não traz resultados. Tem que harmonizar as alíquotas, tem que pensar numa reforma tributária mais ampla, nesse compartilhamento dos resultados das contribuições. Então, sem dúvida... Olha, quem sabe seja colocado para discutir. Mas tem uma pauta bem mais graúda. A senhora nunca foi recebida pelo presidente. Pelo menos 3 oportunidades, o presidente fez menções à questão da crise financeira do Estado. E a senhora sequer conversou individualmente com ele. Seu colega José Serra se reuniu com ele semana passada e a senhora até agora nada. Isso não dificulta o Estado e a relação com o Planalto? Não estou com ciúme do Serra. O Serra tinha coisas especiais a falar lá com o presidente Lula. Mas nós estamos numa reorganização administrativa do Estado e nós implementamos uma novidade, Clécio. Essa novidade é, primeiro, só se paga o que se tem em caixa. Segundo lugar, ir construindo o realismo orçamentário. Quer dizer, não adianta você dizer pelo orçamento que recebeu o ano passado da Assembleia que as receitas vão ser uma maravilha. Elas nunca se realizam. E, portanto, lá você coloca despesas que criam expectativas, inclusive de funcionalismo público, que depois a gente não segura. Então, no realismo orçamentário, nós estamos pela primeira vez no Rio Grande do Sul implementando o que manda a lei da responsabilidade fiscal. Seus antecessores foram pegando aquele orçamento, dividindo bimensalmente, vamos fazer a previsão orçamentária por bimestre. Quando acabar fevereiro, no dia 10 de março, nós vamos ver o que daquele orçamento que nos chegou da Assembleia realmente se realizou. Foram negligentes seus antecessores, Olívio Dutra, Germano Rigotto? Não, 36 anos sem enfrentar o déficit, eu acho que foi uma escolha política do Rio Grande do Sul. Ele retardou o ajuste. Ele preferiu, na sequência de governos, fazer outra coisa. Governadora... Ele retardou o ajuste. Mas deixa eu só te dizer, eu não pedi audiência ainda com o presidente Lula, não é por nada. Já tentou. Nós temos uma relação absolutamente republicana, é governadora e presidente. Quando o Rio Grande do Sul vai bem, o Brasil vai bem. Quando o Brasil vai bem, o Rio Grande do Sul vai bem. Então, eu vou pedir isso quando eu tiver os números a mostrar. Ou seja, eu vou mostrar que nós estamos fazendo a nossa parte. Governadora. E nós temos coisas a pedir ao governo federal, que nós achamos que seja parte que ele possa fazer para nós na responsabilidade dos destinos do Rio Grande que o governo federal tem. Governadora, eu queria fazer uma pergunta fora do aspecto exclusivo do Rio Grande do Sul. Essa semana, daqui a 2 dias, o presidente Bush visita São Paulo e o Brasil. Eu queria saber a sua posição a respeito da ALCA. A senhora que já demonstrou que admira os Estados Unidos, a senhora acha que o Brasil deve migrar mais no sentido da ALCA, da integração com os Estados Unidos, ou deve fortalecer o Mercosul? O Rio Grande do Sul é um estado, digamos, com uma posição estratégica até privilegiada nesse mercado. Para onde o Brasil deve andar do ponto de vista da sua política de relação internacional? Mais no sentido da ALCA, mais no Mercosul? E como é que a senhora vê essa ampliação do Mercosul feita nos últimos meses? Em relação à política internacional, eu gosto tanto dos Estados Unidos quanto eu gosto do Canadá, da Espanha, da França, de todos os países com os quais, pragmaticamente, a gente pode fazer negócios. Da Bolívia, da Venezuela. Bolívia, Venezuela, Inglaterra. Relações internacionais não devem ser pautadas por uma questão ideológica. Isso também nos diferencia em relação à política externa. O pragmatismo na política internacional, responsável, ele deve ser regra do jogo. Né? A ALCA, você foi. Essa é a minha modo de... Eu não quero que o Mercosul se vá. E a tendência, se a gente não fortalecer, visto que é um sonho iniciado primeiro, tanto aqui pelo Montoro, saudades do Montoro, a integração latino-americana, quanto pelo próprio Rio Grande do Sul, que durante o governo do Pedro Simão desenhou uma forma de buscar intercâmbio e harmonia entre países que se guerreavam no passado, fazendo um projeto de desenvolvimento Cone Sul, indo do Rio Grande do Sul até Antofagasta, lá no Chile. Então, o Mercosul, ele é uma realidade inacabada e deve ser feito todo o pragmatismo em relação
a sustentação do Mercosul como um tratado que já avançou e muito. Deve ser ampliado, então, para outros países. Ele pode e deve ser ampliado. Nosso sonho de sempre é o sonho da integração latino-americana. Nós olharmos entre nós, mas não nos escolhermos por um viés ideológico. É? Não buscarmos fortalecer as nossas relações entre países da América Latina porque nos gostamos de acordo com uma linha de conduta de governo. Isso não pode prevalecer sobre aquela necessidade que nós temos, de que nós temos que ter relações comerciais com a Espanha, né? Com a Bolívia, com os Estados Unidos. Ir buscar de cada um aquilo que eles podem nos dar sem interferir. Né? O que a gente vai buscar é o que a gente quer, precisa. E o que a gente vai buscar que eles façam, como é o caso do etanol, com a proteção que eles fazem lá nos Estados Unidos, é uma redução da proteção que eles fazem em relação ao etanol, aos grãos. A mesma coisa a gente pode fazer em relação a outros acordos na linha da Europa e na linha da América Latina. Governadora, eu queria agradecer a sua entrevista aqui, que além de registrar a presença da primeira governadora eleita no Rio Grande do Sul, também registra, obviamente, o fato de que estamos na Semana da Mulher. Convidar os telespectadores para acompanhar a programação intensa que a TV Cultura vem exibindo esta semana em relação a esse tema. Agradecer aos meus entrevistadores aqui e a você que está em casa, convidá-los a todos para estarem novamente segunda-feira, 10h40 da noite, aqui no Roda Viva. Uma ótima semana e até lá.